hop out the car, leave the motor running. Why you always talking like you know something? Why you always talking, going show them something? No stunt double, I do my own stunt. Could take a year off, still have that paper coming. Put like 10 on the 90, I keep it so on it. All in the club, talking subpoena. Gotta flow like a river, but you won't find one that's cleaner. No stunt double, I do my own tricks. I got hits on hits, this like my bat flip. Mind on my money, low where my palm itch. Took the slow lane cruising, now look, we all rich. I hop out the car, leave the motor running. Why you always talking like you know something? Why you always talking, going show them something? No stunt double, I do my own stunt. Could take a year off, still have that paper coming. Put like 10 on the 90, I keep it so on it. All in the club, we don't do no clubbing. Throw like 10 on the 90, I keep it so on it. Could never take a hand out. New cars, bigger house, everything was planned out. 2020 hindsight, noticing how I panned out. Never did too much, never wanted to stand out. Spent plenty, in my 20s, no place empty. God sent me, keep it thorough, it's not trendy. Don't tempt me, on the edge and I'm sick. See them stealing my moves, hear them jacking my lyrics. But Chris can never dance like Mike, and Floyd can never hit like Tyson. I am who I am, never tripping, I just stick to the plan. And if I trip, it's to a beach, I put my toes in the sand. Silly, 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 silly. Fala galera do canal, mais um dia de Airsoft. É o seguinte, hoje dia de 5 contra 5 aqui no Espírito Santo, mais precisamente em Serra. Eu acho que pelo jeito que eu tô, vocês já devem estar percebendo que a gente já jogou, a gente já participou. Cara, a gente jogou um jogo só, assim como foi Natal. Infelizmente não houve uma classificação, mas eu acho que vale a pena vocês assistirem o jogo, porque tá bem movimentado. A equipe adversária era muito boa e deu muito trabalho, o jogo foi bem disputado, tá? Não deixa de se inscrever no canal, que é muito importante você se inscrever, para que a gente possa dar continuidade a todo o trabalho que é feito aqui no YouTube, tá? E também olhar o campo de comentários aqui, o comentário fixado que está no vídeo, que é bem importante também, que vocês ajudando a quem apoia a Divisão 9, vocês estão ajudando a gente, beleza? Então vamos embora, vamos para gameplay, e aí vocês assistem o que, que aconteceu aqui no 5x5 da WB Espírito Santo. Vamos lá. Presta atenção, demarcação do campo. É dentro dessa área, canaleta não vale. Pisou na canaleta, eliminado, beleza? Não é o trilho, é a canaleta. A demarcação do campo, pisou na canaleta, tá eliminado. Fernando, você escutou o que eu falei? Encostado, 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 vambora. Bora! Vamos lá, rapaziada aí. Valeu? Boa, rapaziada. Valeu. Vamos. Bora, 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 Rafa. Rafa. 3, 2, menos 2, azul, azul, tá no meio, Alexandre, ô Dudu, tá no meio, menos 2, azul, pegou, vai não, Dudu, Dudu,
Ô! Valeu, Rodrigo! Ali, ali. Aqui, aqui. Aqui, você aqui. Na liga? Não, tá aberto, tá limpo. Ali, só limpo. Você vai chegar primeiro. Tô calmo pra correr primeiro. Ah, vou falar, hein? Vermelho, hein? Vermelho, hein? Ô, Rodrigo, tá comigo aqui, ó. Tá empatado. Menos um, menos dois, menos dois. Menos um de vantagem, menos um de vantagem. Ah, morto, morto. Mais cedo, porque daqui a pouco é hora de jogo. Loadout na beca, enche o magazine com o bebê de novo. Hoje é dia de caça, na mala a egg já tá carregada. Divisão 9 na casa, mas hoje entre amigos acaba em far. Mais um dia de airsoft, você sabe qual é a situação. Meu grupo tá camuflado, parando os...